When I found you, I saw raw, untamed power. And beyond that, something truly special. Fala galera, muito bem-vindos de volta para mais um vídeo do Cinepop. Eu sou o Pablo Bazzarello e hoje vamos falar sobre o quê? Uma pequena dica aqui, minha blusa, Darth Vader na praia, pegando solzinho, getting darker, é óbvio, o filme mais aguardado do ano, Star Wars, Os Últimos Jedi. Bom, quero lembrar também para vocês que a minha crítica completa em texto já está no Cinepop, foi lançada ontem, nós fomos um dos primeiros sites do Brasil a lançar a crítica do Star Wars, Os Últimos Jedi, a gente pôde conferir ontem numa exibição para a imprensa. E também lembrar que em breve estará no ar um vídeo com spoilers. Nós fizemos uma pergunta ontem no Facebook, vocês participaram, vocês mandaram pra gente as perguntas, o que vocês gostariam mais de saber, e a gente vai responder nesse outro vídeo, a gente vai citar o nome de vocês, a gente vai selecionar as melhores perguntas e vai responder num vídeo, em breve vai estar no ar. Então vamos logo para esse vídeo, que é sem spoiler, será uma breve análise. De qualquer forma, o primeiro contato com Os Últimos Jedi foi muito positivo, eu gostei muito do filme, mas eu digo o seguinte, o primeiro contato que eu tive com O Despertar da Força, que foi o filme anterior de 2015, digamos que foi bem mais positivo, foi um saldo muito mais positivo. Uma coisa que eu tiro o chapéu para esses novos filmes que vêm sendo produzidos pelo J.J. Abrams, né, o primeiro foi até dirigido por ele, é que ele se distanciou o máximo daquela trilogia da década de 90 e 2000 que foi dirigida pelo George Lucas, né? Que foi a trilogia toda feita em fundo verde, em telas verdes, tudo criado na pós-produção, tudo de forma artificial. O J.J. Abrams, sabiamente, ele se distanciou ao máximo disso. Ele foi buscar lá, foi beber na fonte da trilogia original, criou tudo, ou quase tudo, muito do filme, né? Muitas partes do filme foram criadas com efeitos práticos ali no set, foram construídos sets ainda, e ele buscou muito essa referência de criar tudo que a gente vê ali durante as filmagens. É óbvio que tem muitos efeitos especiais ainda, tem muitas cenas criadas em CG, em pós-produção, não tinha como não ser a essa altura do campeonato. Mas mesmo assim ele conseguiu se manter fiel o suficiente, e ele repete tudo isso aqui, essas referências todas, e a forma de fazer cinema mais antiga, mais tradicional, ele consegue se manter fiel a esse espírito nesse novo filme dos Últimos Jedi. O que eu achei assim, o primeiro contato que eu achei do filme, é que eu tava comparando com o Despertar da Força, que foi um filme que já chegou, na minha opinião, chutando a porta, né? Ele já nos prendeu, talvez até muito pelo fator nostalgia, mas não apenas isso. O J.J. Abrams soube contar uma história, né? Ele soube ali mexer na estrutura de roteiro mais palatável, vamos dizer assim, ao grande público. Ele criou logo de cara uma grande cena, né? Que vários críticos do passado e estudiosos diziam que se um filme não te prende logo no primeiro rolo, dificilmente, antigamente era rolo de filme, né? Não é que nem hoje em dia. Hoje em dia a gente podia dizer até o primeiro ato, né? Se ele não te prende até essa primeira parte do filme, dificilmente ele se recupera depois e consegue ganhar sua confiança, seu interesse. Ele tem que chegar no primeiro ato e desenvolver a história, desenvolver o personagem e prender sua atenção logo de cara. Então eu acho que por todos esses elementos, Os Últimos Jedi sai um pouco prejudicado no plano geral, né? Se você for analisar por todos esses fatores. Eu acho que o filme demora um pouco a engatar, né? Eu acho que é um problema um pouco de narrativa e até um problema de roteiro do Rian Johnson, né? Rian Johnson, não sei como pronuncia o nome desse diretor, que é o diretor de Looper. Ele só tinha um grande filme no passado dele, no currículo dele, que é uma ficção científica que não foi tão bem recebida quanto esperava-se. Aqui nos Últimos Jedi, eu acho que ele demora muito para situar a gente no que vai ser essa história. A história começa de uma forma que parece que tá no status quo, né? Parece que não mudou muito em relação ao que a gente viu no Despertar da Força. A Primeira Ordem, que é aquela substituta lá, aquela,
aquela organização substituta do Império, muito similar ao Império. Eles começaram a ganhar mais espaço, começaram a crescer dentro da galáxia e começaram a oprimir e dizimar os rebeldes que estavam querendo destronar essa organização. O que vocês querem saber também é a participação da Leia, né, da nossa saudosa Carrie Fisher, e ela aparece bastante, ela tem grande destaque. Ela, como foi reportado, ela conseguiu terminar as filmagens desse longa, desse 8º episódio, ela completou a participação dela, e não é uma participação pequena como no Despertar da Força. Ela é um dos personagens principais do filme, ela tem uma participação incrível, ela tem um momento assim de arrepiar. Então eu quero dizer que a Leia tem uma participação assim incrível, é uma baita homenagem. No final dos créditos tem uma dedicatória para Carrie Fisher, tem uma homenagem para ela, né? Voltando à narrativa e à estrutura do longa, você tem uma subtrama envolvendo o personagem do John Boyega, o Finn, né? Que eles vão para um planeta cassino a fim de descobrir um cara que é um mestre arrombador, é um cara que consegue entrar e invadir qualquer lugar. E é um trecho que poderia ser mais enxuto, ele toma muito tempo do filme. É um momento que não tem muita relevância para a trama toda. Então isso é só um exemplo, é um dos trechos que poderiam, no início, assim, eu digo no início até a metade, até um pouco mais da metade, o filme poderia ser mais bem amarrado, poderia ser mais bem editado, poderiam eliminar certas cenas. Até a metade do filme, até um pouco mais da metade do filme, nada de tão significante, vamos dizer assim, acontece no filme. Acontecem poucas coisas. Essa cena do treinamento da Rey lá na ilha, onde está o Luke Skywalker, por exemplo, é uma cena que só acontece para preencher as lacunas do passado. A narrativa do presente parece estacionada. É um momento explicativo. Nesse filme, especialmente, mostra certas... poderes, vamos dizer assim, dos Jedi que não tinham sido explorados em filmes anteriores. Então isso realmente é uma coisa refrescante. Mas a forma toda, a estrutura em si, você sente que são pequenos detalhes ao longo de mais da metade do filme. Bom, mas uma vez dito isso, né, também é muito justo dizer que a partir, quase chegando no terceiro ato, uma cena específica que envolve o Kylo Ren, a Rey e o líder Snoke, né, o papel aí virtual do Andy Serkis, mais um. A partir dessa cena, o filme explode. O filme decola e não volta mais. Ele sobe, sobe, sobe numa crescente. É adrenalina pura. É reviravolta em cima de reviravolta. Acontece coisas que vocês não estão esperando. Eu posso dizer isso com certeza. Então eu acho que por esse âmbito, por esse quesito, né, de que o filme é tão bom no terceiro ato, né, que a gente fica imaginando que ele poderia ser assim o filme todo. Mas não desmerece o filme, né? Ele com certeza sobressai e deixa para trás nossas dúvidas de que se esse episódio era bom ou não, porque o terceiro ato, a parte final, é tão incrivelmente boa que elimina qualquer indigestão que a gente tenha tido na primeira parte. A primeira parte não é que ela seja ruim, eu só acho que ela demora muito a engatar e que ela não acrescenta nada em relação ao Despertar da Força. A gente só tá vendo uma continuação do que havia sido construído ali. Já a terceira parte, a parte final do filme, não. Ele subverte tudo, subverte personagens. Não é só lado negro e lado bom, ao lado da luz, da força. A força nesse filme é mostrada como em nenhum outro filme, né? A força sempre foi o lado negro e o lado da luz, o lado bom. Não é bem assim. E aqui nesse filme ele mescla esse meio, esse lado acinzentado, mais do que qualquer outro filme da franquia Star Wars. Então é muito interessante. E eu digo mais, por mais que eu tenha gostado mais do Despertar da Força no todo, eu acho que o terceiro ato dos Últimos Jedi é em questão de reviravoltas, de te subverter, de mostrar o que você não estava esperando constantemente, uma em cima da outra, uma cena atrás da outra, ele consegue ser mais satisfatório nesse quesito do que o Despertar da Força e do que o Rogue One. Então, por tudo isso, eu recomendo, minha recomendação máxima, para que você corra, não perca um minuto, corra para os cinemas, vá ver as sessões de pré-estreia, tente comprar, quando estrear, veja nas primeiras sessões, veja mais de uma vez, esse filme merece. Lembrando também que a gente está com uma lista, corram para ver no Cinepop, a gente fez uma lista dos
filmes da franquia Star Wars ranqueados do pior ao melhor, né? A gente botou na ordem de preferência os nossos filmes, todos os filmes da franquia, a trilogia clássica, a trilogia do George Lucas da década de 90, os dois, já estão incluídos os dois novos filmes dessa nova trilogia, tanto o Despertar da Força quanto os Últimos Jedi, já incluímos os Últimos Jedi na lista, tem o Rogue One também incluído, e tem um pequeno gracejo, uma pequena brincadeira que eu coloquei lá, que são as menções honrosas e desonrosas. Pequenas obras que talvez vocês não saibam que fazem parte dessa mitologia estendida do George Lucas aí do Star Wars, da década de 80 principalmente. Bom, galera, esse foi nosso vídeo. Lembre-se, a crítica, vão sair várias matérias aí do Star Wars, a gente tem mais duas outras matérias para entrar em breve, vai sair o vídeo com spoilers. Não esqueça de assinar o canal, ativar o sininho para notificação. Se vocês gostaram desse vídeo, compartilhem, comentem, nos vemos em breve e lembre-se, o lado negro não leva ninguém a nada. Vão pra luz. Um grande abraço, até mais.